Eu recomendo a Qkante porque ela é uma plataforma de crowdfunding e vaquinhas que tem 2 milhões de pessoas contribuintes cadastradas. E também porque através da plataforma o projeto adquire maior credibilidade, porque as pessoas tem facilidade no acesso, tem facilidade nos conteúdos e se sentem mais seguras de participar. Também pelo lado do projeto, é mais fácil de administrar o conteúdo, é melhor de administração financeira. Eu pude executar várias ações, desenvolver o trabalho e partir para a mão na massa, realmente, né?